He traveled the world, but a good time is far. If she's bad, he can't see it. She can do no wrong. Turn us back on his best friend and burnt her down. Qual é seu nome, por favor? Renato Viana. Renato, você vem de onde? São Paulo. Você trabalha com música? Isso, vivo da música. O que é que você faz? Conta um pouco sobre você pra gente conhecer melhor. Eu canto desde os meus 7 anos de idade na igreja e tô nessa oportunidade hoje, essa grande oportunidade. Se deu super bem, compadre. Escolheu uma música difícil de cantar, mas que você cantou super bem. Entrou e agora eu vou deixar já, mais, né, alguém falar. Eu quero te fazer uma pergunta. Sim. Eu achei você um pouco rouco. Sim. Na hora em que você falou. Uhum. Você está assim por causa do nervosismo, porque você não aqueceu a voz, ar-condicionado. O que que te deixou assim agora? Ou foi quando você fez a emissão mais forte logo no começo da música? Sacou, né? De tudo um pouco, né? O nervosismo, um pouco ar-condicionado também, que acaba com a voz. Gastar tudo. Isso, mas incrível que pareça, minha voz é assim mesmo. Cara, impressionante. A sua voz me interessa, assim. Não, e a mim também, companheiro. Não, muito bom, muito bom. Eu quero conversar com você sobre a sua voz. Eu quero ter muito tempo com você no meu time pra gente conversar sobre trabalho vocal. No seu time. Aquecimento, desaquecimento. Sabe que eu canto 7 horas em cima do trio, então esse cara já tá rindo demais. O sorriso já tá muito... É, ele já tá na minha, já tá na minha. Será que eu tenho alguma chance com algum de vocês? Eu só, por enquanto, falei nada não, também. Não, eu, se fosse você falar nessa, eu desistia logo. Assim. Não, porque como eu vou desistir se o que trata-se aqui é apenas do timbre da voz do cara, a rouquidão da sua voz, não tem nada a ver com sua capacidade de cantar. Ele fala qualquer coisa pra seduzir. Não, pra seduzir, não. Eu só tô disputando, achando que o cara devia vir pro meu time. Vai, Michel, vai, Michel. Porque, afinal... Vai, posso Michel, falar? Vai, Michel. Michel, por favor. Não, na hora que você concluir, eu falo. Mas isso não acontece nunca. Então, o quê? Companheiro. Companheiro de onde? Você conhece o cara de onde? Você já tá chamando o cara de companheiro? Ele é de São Paulo, rapaz. Companheiro eu meu. Também, rapaz. A gente anda cantando em bares aí. Eu acho melhor chamar o Titi. É, eu também acho. Mas eu sou... Olha lá, olha lá. Pessoal, vamos deixar o menino. Ó, você estava vendo que eu não pude falar nada, né? A Michel tá falando rouco também. Eu acho que o Michel tá sendo prejudicado. Michel, faça o seu pitch. Não, venda-se. Rapaz, pelo menos um negocinho que ele ia falar, rapaz. Ele pode falar rouco, mas a hora que ele chegou aqui e botou a voz dele, pra mim é uma das melhores vozes que subiram nesse palco. Mas é óbvio isso, Michel. A gente virou pra ele por causa disso. Não, mas independente do estilo, eu sei que a gente não tem muito a ver o nosso estilo e tal, mas não tem. Seria não uma... Não tem? Não, porque... Não tem a ver com ordem, comigo, ordem não, no tribunal. Mas seria uma honra ter você, porque assim, se a gente trabalhar junto, cara, eu vou fazer de tudo pra gente chegar até a final, pode ter certeza, tamo junto com o time aí. Aquele ali é o Carlinhos Brown, ele gostou de você, o Teló também, o Lulu também, a Cláudia também, este é o seu microfone. Ai, ai, ai. Epa, deixa o cara escolher. Michel Teló. Ah.
Aí que me refiro. Olha, leva essa mão de Timbaleiro e dá um abraço pra lá. Aí, companheiro. Cara. Bom demais, rapaz. Que tô, é isso, tô cara. Tô acreditando em você da final, hein? Tamo... Se depender de mim, pode ter certeza, valeu, cara. E cantando bonito igual você cantou aqui, nós vamos até a final com certeza.